Salve, salve galerinha BR, eu sou o Cascudo Pescador. Sejam todos bem-vindos ao canal. Vim mostrar aqui para vocês uma encomenda que chegou aqui para mim, que eu fiz até pelo Mercado Livre, com o meu fornecedor aí da Globitech. Ele faz vendas também pelo Mercado Livre, meu amigo Charles Mendes. Você que está precisando de componentes eletrônicos. Capacitores, pontes, retificadoras, CIs, transistores para potência, entre também transistores para RF, transistores de alta frequência para VHF e UHF. Você pode estar encontrando aí com o meu amigo Charles Mendes da Globitech. Vai ficar aqui em cima para vocês o endereço do Instagram dele, para você estar seguindo o Instagram do Charles Mendes, da Globitech. Vai ficar no link abaixo também aí do vídeo o Instagram. E o link do Mercado Livre para você tá podendo comprar os componentes aí com ele. Eu super recomendo sempre componentes de ótima qualidade. Você então que tá querendo montar um amplificador, transmissor de TV ou transmissor de FM aí, os melhores componentes com a Globitech Se você não tem o aplicativo do Instagram, é só baixar ele aí no teu smartphone, se inscrever utilizando o teu número do telefone ou até mesmo o teu endereço de e-mail que você fez o login no teu smartphone e tá seguindo o Instagram da Globetech. Então, pessoal, tá aqui minha caixinha, chegou uns componentes que eu tinha pedido, alguns componentes que eu preciso para estar tá concluindo alguns projetos. Raramente eu mostro os componentes que chegam aqui para mim. Mas vamos lá, eu vou mostrar aqui. Faz mais ou menos uma semana eu pedi por pack esse esse frete. Embalagem normal do jeito que eu faço também para os meus clientes, mas a caixinha, pessoal, ela chegou amassada. Não é culpa do vendedor, é lógico que o vendedor colocou os componentes são pequenos, mas ele colocou numa caixinha até para não ter perigo de estar danificando se fosse por carta registrada. Mas os correios, pessoal, ultimamente eles estão deixando muito a desejar. A excelência deles está caindo muito. Muitas caixas está chegando para mim amassada de vários outros fornecedores e até recebi relatos de clientes aí que chegou. É... Peças soltas dentro dos produtos que eu vendo, sabendo que o produto que eu vendo Ele é bem embalado e sempre bem colado, sempre utilizando uma boa cola aí para estar fazendo é, os meus produtos. Até conversando no correio, eu recebi informação da atendente que passa por várias esteiras, as esteiras são altas e cai, danifica e jogam outras mercadorias pesadas por cima. Mas é uma coisa que deveria ser visto isso daí. Mas vamos lá, é. Só pela caixa amassada, mas como são componentes pequenos e está bem protegido aqui, pode ser que não chegou nada danificado. Vamos abrir aqui. É aconselhado quando chegar muito amassado e às vezes o produto é muito caro, que você não receba esse produto, pessoal. No caso aqui, eu tô fazendo um vídeo abrindo agora aqui, e se porventura ele tiver algum problema, eu vou lá no correio lá para ver o que eles podem fazer aqui para mim. Vamos ver o que vem aqui então dentro da minha caixinha. Vamos abrir ela aqui. Veio um catálogo pessoal. Olha aqui o cartãozinho da Globetech desde 2011, certificado de qualidade. Se você quiser entrar em contato tem o WhatsApp da Globetech, o site, o Facebook e o Instagram, pessoal. Eu recomendo vocês seguirem o Instagram, lá que tem muitos, muitas fotos aí de muitos componentes que você pode estar tá verificando. Pode entrar em todo em contato aí com o Charles para estar adquirindo os melhores componentes do mercado. Vamos deixar isso aqui do lado, o um cartãozinho bacana, bonitinho. Os componentes que chegaram aqui para mim. Vamos dar uma olhada nesse catálogo. Ele não vende só componentes de eletrônica, mas componentes aí como disjuntores, interruptores. Então é uma loja bem completa que vende para o Brasil inteiro, desde equipamentos para a eletrônica. Vamos dar uma dobradinha aqui para vocês verem componentes, multímetros, equipamentos para bancada, medidores. É uma loja muito completa com uma variada quantidade de produtos à venda. Você que mora em São Paulo, você pode estar adquirindo aí mesmo. Você que mora em outras regiões fora da capital, em outros estados, você pode estar comprando pelo Mercado Livre. O link vai ficar abaixo aí para você estar acessando. E também siga o Instagram da Globitech. Vamos deixar do lado aqui, vamos ver os componentes que chegou para mim. Eles trabalham com variados componentes. Esse aqui é o BD 137 original. Esse daqui é o CI 555 que chegou para mim. Capacitor variável, trimmer. Um transistor muito procurado no mercado é esse camarada aqui, o 2N2218. Não serve para transmissão de FM, mas nós conseguimos obter um bom resultado com esse carinha aqui. Você pode também estar tá comprando. Se você precisa de tudo que envolve elétrica, eletrônica, entre outras áreas, para residência, para indústria... Para você que está procurando componentes industriais, a Globitech também te fornece aí os melhores componentes: peças, acessórios envolvendo eletrônica, para a bancada. Esses aqui são os transistores BFR91 para transmissão de VHF e UHF, e esses aqui são os capacitores trimmer variáveis. Que eu preciso aí também para estar tá montando um transmissor de UHF de TV digital. Então aí uns componentes que eu precisava que acabou chegando para mim. Então você que precisa de componentes eletrônicos, não só para a eletrônica, mas para diversas áreas de elétrica e eletrônica. Você pode estar tá entrando em contato com o Charles Mendes. Deixa eu pegar o cartãozinho novamente aqui. Tem o site, tem o site, o número de telefone, o endereço completo, o Facebook e o Instagram. Então, pessoal, os componentes que chegou aí. aí então, pessoal, aquele forte abraço aí, fica com Deus e até mais.